gente, aqui é a Tia Tchan, então eu vou contar a história como que eu peguei meu cachorro. Esse cachorro aí. Então, eu já tive uma cachorra e outro cachorro. Assim, eu peguei primeiro uma husky siberiana, né? E depois eu peguei um golden, só que os dois faleceram porque uma comeu um negócio estragado e ninguém quer saber. Mas tudo bem. Depois que eu decidi qual cachorro eu queria, fui pegar. E primeiro dia eu fui lá, né? Peguei. Mulher começou a falar com a gente. A mãe dela queria muito brincar comigo. A mãe dele, queria muito brincar com a bolinha que ela tinha. E tava cheia de baba e eu fiquei tipo... Mas isso não vem a caso. Assim, todos os irmãos dele começaram a me morder. E assim, depois de conversar, a gente pegou o cachorro, que é o Thor. Ficou. Ele tem agora tipo 2 meses, eu acho. E agora ele não para de bagunçar. O primeiro dia ele era. Ainda tava acostumando com a casa. Isso foi bem estranho pra ele. Tipo, uau, que é isso? Isso é de comer? E ele comia. Mas ele ainda faz isso. Sempre. Sempre. Todo dia. Agora ele come nós. Não nesse sentido. Ele come meu pé. Ele come o que tiver pela frente. E isso não é normal, mano. Meu cachorro tem problema.